começando mais um vídeo aqui no canal. Felipe Martins Araújo e o Caio também. O meu irmão, ele está comigo e a gente está trazendo mais um vídeo de um jogo de barco de corrida. Meu irmão já está em sétimo e eu estou em oitavo. O meu irmão está na visão de cima e a minha visão está embaixo, né? Pelo visto, vocês viram que eu acabei de pegar esse lugar explodido. Caio, não dá pra pegar aquele negocinho que abre. Por quê, pessoal? Aquele negocinho vai abrir essa passagem aqui, ó, que está ali, ó, que tá vermelha, com aquela luzinha vermelha, quer dizer que está fechada. Eles estão em oitavo, agora estou ficando em quinto. Caio, eu tô chegando, hein? Eu vou seguir o meu irmão, vamos ver onde é que ele vai. Nossa! Morri, bati na bomba. Ó, agora eu voltei aqui. Vou pegar essa rampa aqui, ó. Ih, eu ia pegar aquele nicho. Eu sou em quarto, meu irmão está em quinto. Que pena. Que pena, pessoal. Esperar, cara, que isso? Que raiva. Não consegui pegar aquele nicho. Agora eu peguei. Eu tenho que tomar cuidado com essas bombas, senão se bater nela eu explodo um pouco, né? Bati na placa. Beleza, eu tô em segundo e meu irmão tá em primeiro. Vamos ver se eu consigo passar ele. Vamos lá. Vou conseguir, não. Já. Nossa, curva. Eu sou muito ruim nessas curvas. Essa curva aqui. Nossa. Vou pegar mais limpo. Aí, pessoal, curtem o vídeo, se inscrevam no canal, por favor, para ajudar o nosso canal. Morri. Pessoal, olhem na visão do meu irmão. Eu ia pegar aquele lugar e ia cair bem ali. Só que eu não consegui, né? Pelo visto. Em segundo e o meu irmão ficou em primeiro lugar. Então, pessoal, o vídeo fica por aqui e tchau! Tchau!